Peter Gil, 2 de janeiro de 1978, hora aproximada, 00h30. Manuel Prates regressa à casa dos seus pais, situada na região de Montargil. É então testemunha de um fenómeno insólito com inesperadas consequências. O que terá acontecido naquela noite de janeiro de 1978? Nosso encontro imediato de hoje refere-se a uma situação ocorrida no dia 2 de janeiro de 1978, no interior rural alentejano, perto de Montargil. É uma situação interessante, específica, em que ocorre um estado alterado de consciência, que é, aliás, o principal eixo motivador desta narrativa. O essencial que fica é que ocorre uma hora de blackout da memória da testemunha, em que ela perdeu completamente o sentido da sua experiência. Vamos ver. Naquela noite de segunda-feira, Manuel Prates foi ver o filme Um Violino no Telhado, a uma coletividade na região de Montargil. No final da sessão, encetou o regresso à casa dos seus pais, onde na altura vivia e que ficava a uns 20 minutos daquele local. O caminho era escuro e sem iluminação elétrica, mas Manuel Prates já estava habituado a percorrê-lo. No entanto, a caminhada daquela noite iria assumir contornos intrigantes e inesperados. A uns 600 metros de casa, Manuel Prates sentiu-se repentinamente invadido por uma sensação estranha e incómoda que o impeliu a olhar para o céu. Reparou então no que lhe pareceu ser uma simples nuvem. No entanto, ao observá-la melhor, verificou que aquela nuvem era diferente de todas as outras. Tinha uma forma mais arredondada, era mais volumosa e aparentava ter um movimento mais veloz do que as restantes nuvens visíveis naquele momento. Intrigado, Manuel Prates parou para melhor poder analisar aquela estranha formação. Nesse momento, o luar incidiu sobre ela, tornando-a mais brilhante. Manuel Prates ficou então completamente perplexo com o que observou. O que à primeira vista lhe tinha parecido ser uma simples nuvem, era na realidade uma espécie de massa gelatinosa que rodava lentamente sobre si própria. Incrédulo, Manuel Prates manteve-se de olhos fixos naquela estranha formação e aos poucos começou a sentir-se estranho, como se estivesse a ficar cada vez mais leve, mais leve, mais leve. Aproximadamente uma hora depois, Manuel Prates despertou. Estava sentado no chão, confuso e sem qualquer noção do local onde naquele momento se encontrava. A sua roupa estava suja de terra e lama, o que indiciava que teria estado deitado no chão. Ao olhar à sua volta, apercebeu-se então de que estava a aproximadamente 80 metros de distância do local onde teria avistado a tal estranha massa gelatinosa. Tentou então recordar-se de como teria percorrido aquela distância. No entanto, sentia como que um vazio na sua cabeça e a sua última recordação era a do avistamento da estranha massa gelatinosa no céu. Ainda cambaleante, Manuel Prates dirigiu-se então para casa. Ao chegar, encontrou a sua mãe, que, preocupada, quis logo saber a razão pela qual Manuel se tinha atrasado e se encontrava naquele estado. Manuel Prates começou então a querer relatar à sua mãe a situação estranha em que tinha estado envolvido.
Mas por mais que tentasse expressar uma frase com alguma lógica, Manuel só conseguia proferir palavras soltas, sem qualquer significado. Pensando que o seu filho estivesse a brincar, a mãe repetiu as mesmas perguntas. Manuel Prates respondeu-lhe novamente com um chorrilho de palavras sem nexo. A mãe de Manuel começou então a ficar preocupada com o estado mental do seu filho. Com um grande esforço, Manuel Prates começou aos poucos a juntar algumas palavras simples, conseguindo finalmente dar algum sentido às frases que proferia. Conseguiu então contar à sua mãe os estranhos acontecimentos por si vividos naquela noite de janeiro e para os quais, 30 anos depois, Manuel Prates ainda não consegue encontrar uma qualquer explicação lógica. Com 17 anos de idade, nessa altura, 2 de janeiro de 78, existia ainda aqui uma coletividade aberta que era a qual se chamava a Sociedade. Era aí que nós costumávamos ocupar o nosso tempo até à altura, até começar o cinema. Nesse dia, mais precisamente, era o filme Um Violino no Telhado. Acabado o filme, portanto, meia-noite e meia, eu dirigia uma pena que é nos arredores de Montarzil, a cerca de entre 6 e 7 quilómetros. 20 minutos mais tarde, estaria em casa. Era uma estrada de terra batida, com muitas árvores, sem luz elétrica, portanto, uma zona muito escura. Mas eu desde os 12, 13, 14 anos fazia aquele trajeto. Porque ao chegar a determinado ponto do trajeto, que fica já 600 metros da casa onde eu residia, da casa dos meus pais, mais precisamente no Gavião Carvalhoso Montargil, deparei-me com aquilo que me é dado lembrar, uma nuvem sem forma, aquilo que eu chamaria, que eu pensei no que seria uma nuvem. Eu olhei para ela, não havia luz elétrica na altura, não notei nela nem brilho, nem nada que me fizesse suspeitar. Sei que fixei os olhos nela, aquilo deslocava-se, havia umas árvores de fruto, laranjeiras, alguns pessegueiros. E apesar de ser inverno, o céu nesse dia não tinha nuvens com intervalos, o luar ia aparecendo de vez em quando. Sei que a lua saiu naquele momento, incidiu mais sobre a nuvem e tornou-a talvez mais brilhante, mas não brilhante de luz elétrica ou outra fonte qualquer dessa natureza. Lembro que era uma espécie de nuvem, mas bastante densa, que não seria fumo, era impossível o fumo aglomerar-se daquela maneira, porque era uma nuvem que, sem ser muito, digamos, se fosse agora, eu chamar-lhe uma nuvem de gelatina, porque era agora, utilizando a comparação, parecia mais uma nuvem de gelatina. Notava-se perfeitamente, tinha volume. Eu não consigo precisar como, mas notava-se perfeitamente que era uma nuvem com volume, não um volume definido, com uma forma oval, ou cilíndrica, esférica, etc., mas tinha um volume que se demarcava bastante no escuro. Tinha uma forma arredondada que parecia que se deslocava como se rodasse sobre ela. Imagina uma lagarta de uma máquina. Aquelas lagartas, então a nuvem foi quase que se deslocava assim, mas dava a sensação que era empurrada pelo vento e não tinha movimento próprio. Lembro-me, talvez, mas pode ser sugestão, uma espécie de leveza, uma espécie de... Sei que devo ter... Comecei a perder a percepção lentamente, portanto comecei a ficar muito levezinho a partir daí. Sei que o registro seguinte é, e sem saber ainda da diferença horária, sei que acordei sentado, deitado, um pedacinho alameado, porque
Esse tempo ainda chovia muito, como chove, eu hoje o dia também estava assim por acaso. Mas sei que estava ligeiramente sujo, como se tivesse dormido no chão. E fui para casa, sem... não me lembro de ter notado assim grande diferença, apenas um certo... vazio, mas eu não suspeitava disso. Eu sei que me dirigi a casa, eu sei perfeitamente, tinha consciência que ia para a minha casa e fui para a minha casa. Quando lá cheguei, já a minha mãe, que não estava habituada a que eu demorasse tanto tempo, já estava preocupada, já tinha saído de casa, tinha ido percorrido lá os arrabales à volta à minha procura e já estava à minha espera. Primeiro ralhou, não é? Porque eu tinha 17 anos, não estava habituada a que eu chegasse a casa tão tarde sem avisar. Então ela diz que quando ralhava comigo, quando perguntou onde estava, não conseguia perceber o sentido das palavras que eu dizia. Deu assim uma hora ou mais, já foi há tanto tempo, mas sei que até eu começar a responder àquilo que ela perguntava. E ela ficou preocupadíssima, como é natural, mas o que eu estava, que tinha tido uma doença ou que tinha tido um problema qualquer, um ataque. Não era falar nem inglês, nem francês, nem... As palavras saíam sem nexo. Durante algum tempo eu fiquei preocupado, não por aquilo, pelas minhas recordações, mas por aquilo, algumas palavras que a minha mãe... tentava reproduzir e não sabia o significado delas. Eu pensei, se calhar tive um ataque cardíaco ou uma coisa de qualquer. Na altura, lembro-me, comprei até livros de... para ver se conseguia encontrar alguma uma coisa parecida com a minha, para estabelecer uma comparação, mas não... vi muitos registros de muitos testemunhos de pessoas... mas nunca consegui encontrar assim nenhum muito parecido com ela. Por viver num meio rural e com medo dos comentários que pudessem ser feitos acerca da sua sanidade mental, Manuel Prates preferiu não divulgar os estranhos acontecimentos daquela noite. No entanto, a sua curiosidade acerca do que realmente lhe teria acontecido não desapareceu e fez com que, alguns anos mais tarde, viesse a estabelecer um contacto com o CETEC, Centro Transdisciplinar de Estudos da Consciência, contacto esse, agora recordado, pelo professor Joaquim Fernandes. Recordo-me que o primeiro contacto com a testemunha deste caso, Manuel Prates, ocorreu sensivelmente meio dúzia de anos depois da sua experiência. De facto, tive a ocasião de me encontrar aqui no Porto com ele e estabeleci, de facto, enfim, uma relação de confiança com a testemunha e com o seu testemunho. Não me pareceu que a sua narrativa fosse, de alguma maneira, forçada. Antes, pelo contrário, pareceu-me completamente desinteressada, portanto, sem procurar obter alguma compensação pelo facto de ter protagonizado uma experiência que eu não soube explicar. A descrição de Manuel Prates sobre o fenómeno que está no epicentro da sua experiência também assume alguns contornos familiares, ou seja, faz parte daquele conjunto de descrições onde objetos nebulosos, mais ou menos bizarros, mais ou menos estranhos, se movimentam, inclusive em sentido contrário à direção do vento, por exemplo, ou assumem, por exemplo, velocidades bastante superiores àquelas que o vento consegue alcançar. O facto deste tipo de objeto se assumir de contornos indeterminados, nebulosos e indefinidos, tem uma leitura interessante do ponto de vista do sagrado, do próprio sentido religioso que o objeto nuvem pode assumir. É de facto um fenómeno que está muito ligado, por exemplo, às epifanias, ou seja, às aparições de entidades celestes das grandes religiões. Por exemplo, a epifania de Alá, na sombra de uma nuvem, está perfeitamente evocada no Corão. Assim como Javé teria confidenciado a Moisés quando diz: eu virei a ti na espessura de uma nuvem. Portanto, nós temos aqui vários indícios curiosos
que fazem a ponte entre o sagrado, de maneira geral, e os fenómenos laicos contemporâneos. Uma outra hipótese relativa à estranha massa nublosa avistada por Manuel Prates foi a de que esta poderia ter sido resultante da ionização da atmosfera, provocada pela queda de um meteoro. Mas associar isso a meteoros é muito difícil, porque a parte da ionosfera está muito alta. A ionosfera está muito alta. Nós não estamos na ionosfera terrestre. A ionização que eles fazem em alta velocidade está muito localizada no sítio onde passam. Provoca a ionização, mas na parte baixa da atmosfera a ionização que é feita, passado uns segundos, desaparece porque voltam a apanhar eletrões, recombinam e tornam-se neutros. Na impossibilidade de ser efetuada uma análise profunda à natureza da estranha massa gelatinosa observada por Manuel Prates, a investigação deste caso concentrou-se então na avaliação psicológica da testemunha e do seu relato. O que se passa aqui é que alguma coisa aconteceu, não interessa. Há muitas coisas que acontecem nos seres humanos em que nós perdemos os sentidos. E muitas vezes, quando nós perdemos os sentidos, em alguns casos, não é só na epilepsia, a pessoa pode ver qualquer coisa como uma luz, um clarão, e em casos mais elaborados até o fenómeno do túnel com a luz ao fundo, como acontece às vezes nas cirurgias, que são fenómenos que hoje são muito bem explicados pela neurofisiologia. São perfeitamente naturais. À semelhança de outros relatos, né, este muito mais simples aponta sempre na mesma direção. Eu estou a falar como investigador na área da psicofisiologia, da relação entre o comportamento e o cérebro. Não me pronuncio sobre mais nada, porque não sou perito nas outras áreas. Mas a este nível, e da psicologia experimental, este caso é extremamente simples de perceber. Aconteceu qualquer coisa com ele, não fora dele. E depois há uma recuperação de memória, que é uma construção pessoal. Agora, todas aquelas afirmações que ele faz sobre o que viu, é de certeza absoluta, posso quase garanti-lo, muita construção posterior. Contudo, os sintomas apresentados e relatados por Manuel Prates podem também apontar noutras direções. Normalmente as pessoas, quando perdem os sentidos, entram num mundo onírico mesmo, estão mesmo num mundo onírico. Neste caso aqui a pessoa não se lembra, perdeu os sentidos e tem amnésia, não é? Em relação ao que sucedeu durante a perda dos sentidos. E depois, quando regressam ao mundo da natureza, a este mundo aqui, às vezes há uma pequena diferença entre a localização inicial, onde perderam os sentidos, e aquela onde regressam. Mas é uma pequena diferença, ninguém se preocupa muito com isso. E a dificuldade articulatória parece-me que também é natural, porque ele perde os sentidos, não sabe o que se passou durante essa perda de sentidos, tem amnésia, e é natural. Quer dizer, não é mais estranho ele perder os sentidos ou ter dificuldades articulatórias pós perda de sentidos. Quando nós temos estas dificuldades de linguagem, efetivamente há aqui neste caso de Montargil este registro de dificuldades de linguagem, estas dificuldades podem ter sido uma reação aguda a uma situação emocional bastante intensa que ele terá vivido. E, efetivamente, no próprio registro, o Sr. Manuel Prates comenta ou refere a existência de um medo intenso e, portanto, isto pode ter despoletado esta perda de consciência. Portanto, há uma reação aguda a uma situação de stress psíquico. Não é? Poderá ter estado na base destas dificuldades de linguagem. E será que o facto de Manuel Prates repetir o mesmo testemunho 30 anos depois poderá trazer novos indícios à investigação? O facto de a pessoa repetir em entrevistas sucessivas do mesmo modo aquilo que vivenciou aponta para a veracidade do vivido, portanto, que não foi fantasiado, que não é mentido. O facto de chegar a pormenores que se repetem ao longo de várias entrevistas e com tanto tempo depois faz pensar que o que se passou foi vivido e ficou com uma memória marcante.
houve uma memória não só psicológica, com muito impacto, mas que eu diria também marcada quase por uma memória corporal. É como se ele estivesse a reviver tal e qual aquilo que se tinha passado na noite anterior, em que ele refere ainda também as manifestações, sobretudo ligadas a uma dificuldade da voz, a um sentimento de vazio, que repete de novo, um vazio que eu suspeito que seria um vazio não só emocional, falta de recordações, o que se passou, mas também um vazio, diria, físico, como se tivesse passado por uma situação que o tivesse esgotado fisicamente. Portanto, foi de certeza uma situação com muito impacto e que eu atribuiria veracidade vivencial. Sonho, desmaio, estado alterado de consciência ou encontro imediato. O que é que, na verdade, sucedeu a Manuel Prates na noite de 2 de janeiro de 1978? Gostaria de saber. Essa é uma boa pergunta. Fila a mim muitas vezes, mas não cheguei a conclusão nenhuma. O objeto descrito por Manuel Prates coincide, em última instância, com algumas descrições históricas narradas por outros testemunhos em outras situações, não só em Portugal, mas também no estrangeiro. Este caráter indeterminado, nebuloso, indeciso, está de facto muito associado a experiências subjetivas extraordinárias. O que fica naturalmente pendente é o estímulo, que natureza, que origem, eventualmente atmosférica, eventualmente natural, eventualmente artificial, mas, quiçá também, do foro do inconsciente da própria testemunha. Talvez nunca o possamos vir a saber. Nosso encontro imediato de hoje refere-se a uma situação ocorrida no dia 2 de janeiro de 1978, no interior rural alentejano, perto de Montargil. É uma situação interessante, específica, em que ocorre um estado alterado de consciência, que é, aliás, o principal eixo motivador desta narrativa. O essencial que fica é que ocorre uma hora de blackout da memória da testemunha, em que ela perdeu completamente o sentido da sua experiência. Vamos ver. Naquela noite de segunda-feira, Manuel Prates foi ver o filme Um Violino no Telhado a uma coletividade na região de Montargil. No final da sessão, encetou o regresso à casa dos seus pais, onde na altura vivia e que ficava a uns 20 minutos daquele local. O caminho era escuro e sem iluminação elétrica, mas Manuel Prates já estava habituado a percorrê-lo. No entanto, a caminhada daquela noite iria assumir contornos intrigantes e inesperados. A uns 600 metros de casa, Manuel Prates sentiu-se repentinamente invadido por uma sensação estranha e incómoda que o impeliu a olhar para o céu. Parou então no que lhe pareceu ser uma simples nuvem. No entanto, ao observá-la melhor, verificou que aquela nuvem era diferente de todas as outras.
Montargil, 2 de janeiro de 1978, hora aproximada, 00h30. Manuel Prates regressa à casa dos seus pais, situada na região de Montargil. É então testemunha de um fenómeno insólito com inesperadas consequências. O que terá acontecido naquela noite de janeiro de 1978?